O Dia Internacional da Vida Selvagem foi criado em 2013 pela Organização das Nações Unidas com o objetivo de celebrar a diversidade de fauna e flora do nosso planeta e sensibilizar para os perigos que enfrentam. Segundo dados da ONU, 1 milhão de espécies estão ameaçadas pela atividade humana e, consequentemente, a biodiversidade do planeta. A perda de espécies tem um grande e negativo impacto nos ecossistemas. Afeta animais e plantas, mas também vai afetar a forma como nós vivemos. Uma vez que as nossas ações diárias têm influência na biodiversidade do planeta, é crucial que comecemos a tomar medidas para travar esta tendência. Todos os dias, zoos de todo o mundo trabalham no sentido de sensibilizar para a perda de fauna e flora, com o objetivo de promover a ação individual para a proteção do nosso planeta.